Nossa empresa é a Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, que tem uma longa história, tem 521 anos, e cujo o core business e o grande foco de atuação é a ação social e as boas causas. O departamento de jogos da Santa Casa está inserido na Santa Casa e nós exploramos o jogo, lotos e lotarias em nome da Santa Casa e do Estado. E todo o dinheiro que fazemos, no fundo os nossos lucros são para devolver aos mais carenciados da população. Eu sou a diretora do Contact Center, do departamento de jogos, que tem cerca de 50 colaboradores, que estão divididos em três equipas. A equipa de front office, que no fundo é a equipa de inbound de primeira linha, a equipa de back office, que trata a segunda linha e os processos administrativos, e o núcleo de gestão de qualidade de serviço, que é a equipa que monitoriza toda a qualidade de serviço, os processos e se esforça sempre, todos os dias, por providenciar um ótimo serviço ao cliente. Bem, o cliente é sempre o centro nevrálgico de qualquer negócio e é através da sua jornada e da sua percepção de como é que funcionamos que nós vamos recebendo os inputs que nos permitem sempre melhorar. Muitas vezes, e consideramos, que a própria comunicação ou a maneira da entrega do serviço sobrepõe-se ao próprio produto, porque o cliente vai ter a percepção de como é que lhe entregamos este serviço e este produto. E para isto funcionar bem, tem que funcionar através dos vários canais. Não só das primeiras linhas do atendimento, mas através de todas as outras plataformas que o subsistem. Toda a jornada dele tem que ser gratificante para ele ter uma boa perspectiva depois e passar essa informação sobre a nossa empresa. Para mim, no futuro do Customer Experience, o cliente continuará a estar no coração das operações, no centro do negócio. Acho que vai-se apoiar basicamente em três vetores importantes, que é a personalização, a mobilidade e o self-care. O software Genesis Cloud permite-nos trabalhar de uma forma multicanal. Anteriormente, todas as tarefas eram efetuadas de forma mais manual, portanto, otimizou todo o serviço, os tempos de resposta e tem-nos vindo a providenciar um muito melhor serviço ao cliente nesse aspecto. Bem, o que eu diria numa frase, que trabalhar com o Genesis Cloud, no fundo, é modernização. Agora, o mesmo serviço que nós não tínhamos integrado, conseguimos providenciar uma ótima experiência ao cliente através de todos estes canais. Melhorar a experiência ao cliente é sempre um fator muito crítico, porque o cliente hoje em dia é o centro nevrálgico de qualquer negócio. Antes da implementação da solução da Genesis Cloud, o nosso maior desafio era na integração de todos os canais de contacto. Título de exemplo, o canal de e-mail era tratado de forma manual pelos nossos agentes, através da criação de interações, recorrendo à caixa de Outlook ou a um ficheiro de Excel. Era um processo moroso e não nos permitia ter uma visão 360 dos nossos clientes. Hoje em dia, com a solução da Genesis Cloud, melhoramos o serviço ao cliente. Temos todos os canais integrados, temos uma abordagem omnicanal, as interações são entregues aos nossos assistentes de forma automática e temos uma visão 360 do nosso cliente. Para além disso, conseguimos agora monitorizar com mais eficácia a qualidade do serviço e assim proporcionar um atendimento de excelência aos nossos clientes. Com a solução da Genesis Cloud e a possibilidade de integrar todos os canais, conseguimos reduzir o tempo de tratamento dos nossos pedidos, redesenhar processos. A título de exemplo, temos o canal de e-mail em que conseguimos reduzir em 3 horas o tempo de resposta aos nossos clientes. A própria equipa do Contact Center melhorou a eficácia, reduziu os tempos de tratamento e estão bastante satisfeitos com esta nova solução. Foi um grande passo em frente para a Santa Casa. Podemos hoje verdadeiramente prestar um atendimento de excelência. A solução da Genesis Cloud que nós selecionamos é a solução de 3 níveis, que inclui o Collaborate, o Communicate e o Contact Center, que representam um alargado leque de funcionalidades. Apesar de nós não fazermos total uso dessas funcionalidades, nomeadamente das redes sociais e do chat interativo, consideramos que a solução da Genesis Cloud nos irá permitir mudar para esses canais mais rapidamente. Outro aspecto também importante é o facto da solução Genesis Cloud ser baseado na cloud, o que nos permitirá no futuro adaptar mais rapidamente às mudanças do mercado e que também representa um grande passo na modernização da Santa Casa. Portanto, desde que nós implementamos a solução Genesis Cloud, começamos a experienciar logo melhorias significativas no serviço. A nossa solução anterior não estava integrada, portanto, e a nova solução permitiu efetivamente ter uma visão 360 do nosso cliente e do nosso parceiro. Também nos permite gerir de uma forma mais eficiente a alocação dos agentes e, consequentemente, obter uma qualidade do serviço com os nossos clientes. Trabalhar com a Genesis Cloud é estar na vanguarda. Genesis Cloud é a solução que melhor se adapta porque conseguiu responder aos requisitos do projeto. Ou seja,
expor os serviços de uma plataforma all-in-one por meio de uma API aberta, oferecer os mais altos níveis da indústria em termos de segurança, confiabilidade e resiliência, e propor um modelo de evolução constante e transparente da funcionalidade para o cliente. Ter a Santa Casa como cliente é muito importante para nós no mercado português. Com a Genesis Cloud, conseguimos mostrar que podemos fornecer soluções para problemas muito exigentes dos clientes, como a qualidade, confiabilidade e segurança dos serviços em nuvem, e de um jeito rápido. Ter referência no setor público em serviços de tal importância social não é apenas uma responsabilidade da Genesis, mas também uma satisfação.